Alô, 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 bom dia, bom dia, bom dia. Estamos começando oficialmente mais uma live do Vergara. Hoje é dia 1 de fevereiro de 2022. Deixa eu tirar a música aqui. 1 de fevereiro de 2022. Sejam todos muito bem-vindos a mais uma aula de inglês ao vivo. Peraí, minha câmera tá torta hoje. Vamos arrumar aqui mais pra cá. Aqui, aqui, peraí, aqui, ok. Agora ficou melhor. Sejam todos muito bem-vindos a mais uma aula de inglês ao vivo gratuita aqui. Todos, todos os dias, não, na realidade, de segundas a quinta-feira aqui no YouTube. E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Hoje hoje continuaremos os estudos que começamos na aula de ontem. Então, muito importante você que está aqui pela primeira vez. Na realidade assim, se você está aqui hoje pela primeira vez, se essa é a sua primeira live do Vergara, a sua primeira aula de inglês comigo... Pô, a luz está dando uma, um problema. Eu vou ter que, eu vou ter que arrumar essa luz aqui, ok? Se hoje é, se hoje é a sua primeira... Por que está dando esse baita reflexo? Nunca dá, né? Mas tudo bem, deixa eu ver se eu consigo arrumar isso aqui. Uh, não? Não? Ah, vai, vai ficar meio assim. Vou ter que mudar um dia essa parte do fundo aqui, mas tudo bem. Um dia eu vou mudar. Mas como eu tava falando, se hoje é o seu primeiro dia aqui na, na nossa aula, tá? O é, que, que eu recomendo? Eu recomendo que você assista a aula. Assista a aula normalmente, você vai aprender várias coisas, tá? Siga a aula como você puder seguir, mas depois eu recomendo que você volte na aula de ontem. Na aula de ontem que está disponível aqui no canal e assista também a aula de ontem porque elas são é, a aula de hoje é a continuação da aula de ontem é um pacote né a gente dividiu porque a gente não conseguiu fazer tudo o que tinha para fazer ontem na aula de ontem então a gente deixou para terminar hoje vamos terminar hoje e é assim que vai funcionar hoje ah antes da gente entrar no assunto da aula claro né é, lembrando você pode se quiser ajudar aqui contribuir com as lives se tornando membro do canal, tem aqui a opção aqui embaixo para você se tornar membro. É, custa R$ 4,99 por mês, ou seja, é praticamente nada. E se tornando membro, como a Flaviana Carvalho, seja muito bem vindo à nossa sala VIP de Pobre, se tornando membro, você é. é tem um nome diferente, não tem muita vantagem, é, é mais ostentação mesmo, né? E contribuição aí com o nosso projeto de aulas todo dia. Se você assiste as aulas todo dia, se você gosta, porque é de graça, porque é legal, porque você aprende e você quer ter um nome diferente aqui no, no chat, o seu nome fica com um símbolozinho, fica verdinho, é tipo ostentação. É, e você quer ajudar o projeto, é, você pode se tornar membro, ok? Só para lembrar aí a todos vocês. Eu queria mandar um agradecimento especial a todos os membros aí que apoiam o nosso, nosso projeto de aulas diária, diária não, né, de segunda a quinta de inglês, aqui no canal, beleza? Então, uh, sem mais delongas, sem mais delongas, vamos direto para a nossa aula, tá? É, gostaria de pedir aí to, a todos vocês que estão aqui, tá, que a partir de agora, porque a gente vai direto para aula hoje, gostaria de pedir a todos vocês que entrem no modo aula, entrem no modo aula. O que, que é o modo aula? O modo aula é... é é aquela coisa, talvez você esteja vendo a aula, talvez você esteja olhando o celular, talvez você esteja falando com alguém na sua casa, pois agora é hora de parar com tudo isso. Pega um caderno, pega um lápis, pega uma caneta, pega algum lugar para fazer as anotações. Pode anotar no celular também, no computador. Pega uma água, eu já peguei a minha aqui. Já peguei a minha água. É, para que você foque 100% aqui na aula e aproveite o máximo possível, não tem que ficar, não tem que ficar revendo aqui a aula de hoje, beleza? Bom. Ontem, ontem nós estávamos estudando este texto aqui, né, de um livro que chama East of Eden. Aqui está o texto, nós estávamos estudando esse texto linha por linha, palavra por palavra. Quem veio na aula de ontem deve lembrar que estudamos aqui, né, the Salinas Valley, todas essas frases aqui e essa história. Nós estudamos na aula de ontem até Uh, mais ou menos até essa frase aqui they were light and sunny and lovely então hoje para retomar os estudos de ontem tá, eu vou continuar eu vou, eu vou continuar um pouquinho antes eu vou voltar aqui para essa frase aqui remember the Gablin Mountains que a gente estudou hoje e a gente vai continuar a partir daqui até o final do texto lembrando que os materiais de estudo o áudio e o PDF estão disponíveis aqui na descrição para você baixar Tá? E é, lembrando novamente, eu já falei, mas vou falar de novo, essa aula é a continuação da aula de ontem, então assista a aula de hoje para você aprender aqui, a fa faça anotações, aprenda o máximo possível, mas depois também vá lá e assista a aula de ontem para entender como a coisa funciona. Vandelúcia perguntou como que se torna membro, deve ter aqui embaixo do vídeo, sabe ali onde você dá like no vídeo, onde você deixa comentário, essas coisas, deve ter um botão ali, tornar-se membro, né? Ou, ou em inglês é join. E aí você clica no botão, paga 5 reais por mês, que é nada. Ah, lembrando também que todo o, o dinheiro proveniente aí dos membros será doado para instituições de caridade, de quem ajudam os bichinhos, ou, ou quem ajudam. Instituições de, de caridade, que fazem o bem, que são sérias, tá? Porque eu não quero o dinheiro de vocês, é, das doações, tá? Isso a gente vai doar. É, se você quiser, ah, Mário, mas eu adoro a sua aula e eu quero te dar dinheiro. Então, aí você compra o meu curso. Eu tenho o um curso de inglês Mairo Vergara. Então, se você quer dar dinheiro pro Mairo, você compra o curso do Mairo. Agora, se você quer co colaborar com o projeto de aulas diárias e, e gratuitas, e, e, e também saber que esse dinheiro será usado para ajudar instituições e coisas assim, aí você. E não é marketing, tá? A gente fez isso porque é legal. Não é a estratégia de marketing. Não, não, não. É, é porque é legal a parada das doações e a parada do... dos membros, ok? Bom, então vamos lá. Sem mais delongas, vamos começar os estudos de hoje. Vamos começar os estudos de hoje. E se você está aqui pela primeira vez, se você está aqui pela primeira vez e você não sabe nada de inglês, a primeira coisa que eu tenho para dizer é só acompanha a aula e vá anotando as coisas novas, as coisas que você não sabe. Por exemplo, vamos dar um exemplo muito básico, né? Nessa primeira frase aqui, que a gente vai estudar, que faz parte do texto, que é uma história, Está escrito assim, I remember the Gabalan Mountains, né? I remember the Gabalan Mountains. Então, isso aqui eu já expliquei na aula de ontem, tá? Mas só reforçando, né? I remember, eu lembro. Então, se você não sabia que I remember é eu lembro, então você já anota no seu caderno. Já é a primeira coisa que você aprendeu aqui. Claro que I remember, eu acho que praticamente todo mundo conhece esta frase, né? I remember, I remember. Mas se você já não sabia, pode anotar. Mesma coisa, the Gabalan Mountains, né? The Gablin Mountains seria literalmente As Montanhas Gabilã. Gabilã é o, no o nome das montanhas. Literalmente essa parte aqui, The Gablin Mountains, é As Montanhas Gabilã. As Montanhas Gabilã. Josi Santos, seja muito bem-vinda à Sala Viva de Pobre. Né? Então, eu lembro As Montanhas Gabilã, tá? Ou seja, eu lembro das Montanhas Gabilã, né? Obviamente, a gente não fala eu lembro As Montanhas, a gente fala em geral eu lembro das Montanhas Gabilã outra coisa muito importante para vamos vamos para a segunda frase aqui que na segunda vai ser mais fácil de demonstrar o que eu quero demonstrar aí para todos os novatos então isso aqui a gente viu na aula de ontem I remember the Gabilan Mountains né eu lembro as montanhas Gabilan ou seja das montanhas Gabilan to the east of the valley essa essa estrutura aqui eu falei bastante dela na aula de ontem vou reforçar hoje tá to the east of the valley significa a leste do vale então a gente tem aqui a, aqui a palavrinha leste tá east east é leste, né? E to the east, como está aqui, é a leste, né? Ou para o leste, na direção do leste. To the east, to the east of the valley. Né? of the valley é do vale, of the valley. Essa, então aqui, para você que é novato, você que está aqui pela primeira vez... Né? Eu sempre falo isso em todas as aulas, então vocês que são veteranos, que já acompanham a aula há mais tempo, tem que ouvir de novo a mesma coisa todo dia, mas nós temos que pensar nos, nos novatos, né? Então, novato, você que tá aqui vendo essa aula pela primeira vez, que nem tá entendendo nada direito. O que a única coisa que você precisa entender, quando eu explicar para você que, por exemplo, to the east significa a leste e to the east of the valley significa a leste do vale, tu não vai pegar o teu caderno aí e anotar assim: "Ah, então é, to significa blá blá blá, the significa blá blá blá, is significa blá blá blá. Não, você não vai anotar o significado das palavras individualmente, isoladamente. Por quê? Porque isso é um. É, estudar palavras isolada é um aprendizado não efetivo o seu cérebro ele não processa muito bem as coisas se você tipo assim você estuda as palavras aí você junta com as regras bem bem curso tradicional de inglês né no curso tradicional de inglês é assim tu aprende as palavras tu aprende as regras e aí você tu acha que né com isso tu vai conseguir formar frases em, em inglês né e sair por aí falando né então, esse, essa aqui é a abordagem que a gente chama de, de bottom up, de, de baixo para cima. Aprende palavra, aprende a regra de gramática, junta a palavra com regra, faz a frase, fazendo a frase sai falando inglês. Pois é, não dá certo. Por isso que tanta gente faz curso de inglês. Não não só por isso, tá? Não é esse o único motivo. Mas esse é um dos motivos que tem gente que faz curso de inglês e meio que não aprende nada. Um dos motivos. Tem outros. Não é o único, tá? Então, em vez de aprender assim Nessa abordagem de aprender palavra, juntar com regra e querer que a coisa funcione, qual que é a abordagem mais eficiente? É você aprender estruturas, né? Ou pedaços, né? Ou pedaços. O que, que são estruturas ou pedaços? É você aprender frases inteiras ou pedaços de frases. Então, você não vai aprender o que, que é to, o que, que é the e o que, que é east. Não, você vai aprender a estrutura, a estrutura to the east, né? Você aprende isso aqui como se isso aqui fosse uma palavra. To the east, a leste, né? No sentido de no leste, para o leste. E aí você aprende outra estrutura, vamos dar um exemplo aqui. O um exemplo aqui. Né? Aí você aprende outra estrutura, por exemplo. Né? Você não vai aprender a ah, of quer dizer de, do, da. The quer dizer pode ser. Pode ser o, pode ser A, pode ser O, né? E aí tem valley. Não, você não aprende assim. Você aprende a estrutura. Of the valley. Que se quer é do. Vale. Sempre pedaços. Pedaços e não farelo. Não é pra aprender o farelo, a palavrinha individual. Aprende o pedaço, tá? Tudo aí E aí você pode juntar os pedaços, né? Isso que é o mais legal. Porque quando você junta os pedaços, a coisa funciona. Se você pegar um monte de palavra e um monte de regra e juntar, em geral dá merda. Agora, se você juntar os pedaços, to the east of the valley, aí você encaixa aqui, ó. Pô, daí começa a funcionar. Ou seja, assim é mais simples, mais fácil e mais eficiente, né? Então, por que não fazer algo mais simples, mais fácil e mais eficiente? Muito melhor do que fazer o mais complicado, o mais difícil e o menos eficiente, OK? Então, agora que eu já expliquei a filosofia mor do método Vergara aqui para todo mundo que tá aqui, voltamos ao texto. I remember the Gablin Mountains to the east of the valley. Inclusive, depois eu vou dar umas dicas de pronúncia no final de algumas palavras essenciais desse texto, tá? Então eu lembro das montanhas Gabilan a leste do vale. Né? Já aprendeu, se você não sabia nada de inglês, já aprendeu um monte de coisa. I remember the Gabilan Mountains to the east, to the east of the valley. E aí vai dizer o seguinte: They were light and sunny and lovely. They were light and sunny and lovely. They were é, elas eram, elas eram quem elas? As montanhas, né? Tá falando das montanhas, ó. Eu lembro das montanhas. They were, se você não sabia, já anota no seu caderninho. They were, elas eram. They were, elas eram. Né? Light and sunny and light. É, essas três primeiras frases eu tô revisando, porque a gente já viu na aula de ontem. Mas eu preciso eu preciso explicar essas, essas frases iniciais aqui para que para que dê contexto na coisa, tá ligado? Senão o pessoal novo que não veio ontem vai ficar meio perdido. Então aqui, aqui é um bom começo para aula de hoje. They were light And sunny and lovely. Aqui temos três adjetivos. Três adjetivos. Light, sunny e lovely. Né? Esses três adjetivos. Então a gente tem aqui. Vamos de trás pra frente. A gente tem o lovely, que é adorável. Adorável, lovely. Adorável. Vem da, la... vem da palavra love, né? Lovely vem de love. Love é amor. Agora, lovely é algo. Adorável, muito bonitinho, muito legal, muito adorável. Dá pra traduzir também como amável, se você quiser, tá? Mas é uma derivação. Love, amor, lovely, amável ou adorável. Eu gosto de traduzir como adorável, faz mais sentido no português, ok? Adorável. Temos também ali o adjetivo sunny, que é ensolarado, tá? O adjetivo sunny vem da palavra sun. Sun é o sol, né? Sun. Sol, sun, sun, sol. E aí sunny, que é uma derivação, digamos assim, significa ensolarado. Então, lovely, adorável, é, sunny, ensolarado. A Sheila falou que ela tá no laboratório fazendo o exame do covid. <laughs> Mas tá vendo a aula, isso aí. Não, porque aparentemente, nesse começo do ano, todo mundo pegou covid. Tipo assim, toda, todo, todo mundo, todo mundo, todo mundo. Aparentemente, né? Lovely, adorável. Não, pior é que eu não peguei Covid. Faz três anos de pandemia e eu não peguei Covid. Eu tenho uma suspeita que eu já peguei, mas não deu nada. Então eu acho que eu não peguei. Porque todo mundo que fala, não peguei ainda, eu penso, certeza que já pegou, mas não deu sintoma nenhum. Deve ser o meu caso, porque aqui em casa nem eu, nem a minha esposa. E a gente já fez o teste, mas Não, eu fiz o teste uma vez. A minha esposa fez umas três. Essa é, pega uma gripe, né? Tá ligado? E aí você acha que é, já acha que é, que é Covid. Mas aí tu vai lá e, e não é. Mas eu não sei, né? Ó, eu tô até meio ó, um pouquinho Beleza? Então voltando aqui Lovely é o adorável, sunny é o ensolarado E aí a gente tem esse último aqui Que eu quero chamar atenção, chamei atenção na aula de ontem Mas vou chamar hoje de novo, light Light Essa palavra light, ela tem vários sentidos, tá? A palavra light O sentido mais comum é luz, né? Luz, luz, sabe a luz? Luz é light ah, uh, can you turn the lights on? Se eu falar assim, can you turn the lights on? Eu tô falando, você pode ligar as luzes, por favor? Né? Uh, então, light pode ser luz. Agora, light também pode ser leve, sabe? Leve, pesado. Pesado é heavy em inglês, heavy. Né? This, I don't know, desk is really heavy. Tô falando, a minha mesa aqui de escritório é muito pesada. Agora, se eu falar, this desk, essa mesa de escritório, is really light. Aí eu tô falando que ela é muito leve. Então veja que light pode ser luz, light pode ser leve, só que light como adjetivo também pode ser. Então aqui a gente, aqui a gente não vai pensar muito nesse sentido, é só uma curiosidade. Light pode ser iluminado. Iluminado ou iluminada no sentido de um lugar claro, que tem muita luz, não é? É tipo o contrário de dark. Dark é tipo sombrio, tá ligado? Se você vai num lugar e esse lugar é dark, é um lugar muito sombrio, não tem muita luz lá. Agora, se você vai num lugar e o lugar é light, aí não é sombrio, é um lugar iluminado, cheio de luz, né? Não é claro, claro, iluminado não é, não é no sentido divino, nada assim, né? No sentido, não é uma pessoa iluminada, não. É um lugar né, que tem muita luz. Então, aqui, voltando ao texto, você vê aqui, ó. They were light and sunny and lovely. Né? Elas eram iluminadas, ensolaradas e adoráveis. Está falando das montanhas, né? As montanhas aqui, ó, the Gabilan, the Gabilan Mountains. Então veja, veja a frase inteira aqui, ó. I remember the Gabilan Mountains. Eu lembro das montanhas Gabilan. To the east, ao leste of the valley, do vale. They were, elas eram Light and sunny and lovely, iluminadas e ensolaradas e adoráveis. Mairo, eu acompanhei só 77. Eu acompanhei suas 77 lives, essa é a primeira ao vivo. Isso aí, Alan. Seja muito bem-vindo à sua primeira live ao vivo, Alan. É, eu tô ligado, tem a galera que vê a gravação, né? Tem uma galera que vê a gravação, porque não, não dá pra ver no horário, beleza? Então continuando. They were light and sunny and lovely. And they invited you. Aqui, ó, and they invited you to climb into their warm foothills. Vamos lá, vamos por partes aqui. Bom, o and, óbvio, é o e, né? And, e. Não tem mistério nenhum aqui. Vamos, opa, vem pra cá, vem pra cá. A primeira coisa que eu vou destacar é isso aqui, ó. They invited you. Tá? Elas te convidavam. Observe bem, né? Eu vou até, eu vou até simplificar o entendimento aqui para vocês. Elas convidavam você. Assim vai ficar mais fácil de entender a lógica do inglês. They invited you. Não tem mistério aqui. They, elas, as montanhas. Invited. Lembrando que para os novatos aqui o they, essa palavrinha aqui, they, né? Ah, não. O é, lightly seria lightly seria é, levemente. Iluminadamente, dependendo de contexto. Não, seria levemente, lightly, lightly, tá? Lightly é um advérbio. Eu sei que é meio complicado esse negócio de adjetivo, adverbio, mas light, light, não é lightly, tá? Lightly é Lightly seria iluminadamente, digamos assim, ou levemente, aí depende do contexto, lightly, lightly, levemente, né? Nossa, meu nariz está ruim hoje mesmo, né? tá? Então voltando aqui, ó. They pode ser tanto eles quanto elas, tá? Só pra quem é novato e não sabe, se você não conhecia essa palavra, they eles e elas, tanto faz, aí depende do contexto, tá? Então aqui, ó, they invited, tá? Invited é convidavam, alguém perguntou por que que é, é convidavam e não convidam, tá? Porque o verbo é invite, invite é convidar, tá? Invite, convidar, convidar. Aí, se eu falar assim, ó, they invite, eu tô falando... É, vamos, vamos pensar nas montanhas aqui Elas Elas Convidam, beleza? Ó They invite Agora, se eu escrever assim, ó Se eu escrever assim, ó Com ED no, no, no final Então, se eu escrever They Invited ó, Observe que tem um ED aqui Na realidade, tem só um D, né? Porque o verbo já termina Invite Já termina com E Eu botei um D no final Isso aqui é o Isso aqui é o Esse invited É o passado de invite É o verbo no passado Então, aqui é Elas convidaram, né? Né? Ou convidavam. Convidar. Aí depende do contexto, tá? A gente tá contando uma história, então normalmente seria elas convidaram no passado. Só como a gente tá contando uma história, ah, tinha aquelas montanhas e elas te convidavam a fazer tal coisa, aí nesse caso a gente pode traduzir como convidavam. O que você tem que entender é que tá no passado. Invite, presente. Invited, com desenho no final, passado, beleza? Então aqui, ó, they invited you. Elas convidavam você, né? Ou te convidavam. Né? Poderia ser assim também. Eu vou deixar assim pra vocês entenderem a lógica do inglês. Elas convidavam você. Talvez tenha gente que fala ah, convidavam você, não é a maneira mais né? É, o, o certo seria elas o convidavam, né? Gramaticalmente no português. Elas o convidavam. Claro que é, a gente não precisa seguir a gramática do português 100% aqui, porque a gente quer entender a lógica do inglês, né? Então se eu boto elas o convidavam, talvez você olhe aqui se eu escrever assim e você pense tá mas eu você pense eu sei que you é você cadê o você aqui nem todo mundo sabe nem todo mundo manja tanto assim de português pra sacar que esse o é o você elas o convidavam né ela é esse o é o você então pra facilitar as coisas a gente bota aqui a gente faz um português menos gramaticalmente super correto e aí você entende melhor elas convidavam você to climb a subir, tá? To climb ou para subir, né? Aqui vamos pegar, vamos pegar a estrutura inteira, ó. Se você for anotar no seu caderno, anota tudo isso aqui, ó. Tudo isso aqui que eu marquei, ó. They invited you to climb, né? Elas invitavam você a subir. Climb é subir ou escalar. A Cássia perguntou, pode ser escalar? Sim, pode ser escalar também, tá? Elas convidavam você a subir ou a escalar. Então aqui tanto faz, se você traduzir o climb, né? como escalar ou subir, tanto faz, né? Tem aquela música da Miley Cyrus, né? The climb pode ser traduzido como a subida ou a escalada, né? É que depende. Escalar, eu imagino você escalando, mesmo assim. Às vezes você vai subir uma montanha. Só que subir uma montanha é climb a mountain. Às vezes você vai subir a pé e aí você vai falar: ah, eu vou subir a montanha. Às vezes você vai escalar a mesma montanha. Você fala, eu vou escalar a montanha. No inglês não tem muito essa diferença, escalar, subir. Em geral, quando você vai subir uma montanha ou escalar uma montanha, você vai usar climb. Então, climb é subir ou escalar. Beleza? Em que ano que eu nasci? Eu nasci em 1983. Pensa, já faz um tempinho. Peraí, foi 83 84? 83, é. Ó, ó. <laughs> esse é o sinal da velhice, velho. Vocês, vocês viram ao vivo o sinal da velhice. Quando a pessoa fala o ano de nascimento e ela pensa duas vezes. Peraí, peraí, será que, será que é isso mesmo? né? Quando tem uma dúvida, sabe? É, nem quando pergunta idade. Quantos anos você tem? E aí você... É, é 38, 37 ou 39? Peraí, já não sei. Peraí, aí eu pergunto pra minha esposa. Ô, oh, oh, esposa... Quantos anos eu não tenho? Aí ah, ela, é você tem tanto, né? 38. Não, não, não. Eu, eu vou fazer 39. 40 só em 2023. Beleza? O print? O print. Fala aí do print. Beleza? Qual é o meu signo? Libra. Tá? Então vamos lá. Então vamos lá. They invited you to climb. Elas convidavam você a subir into their warm foothills. Tá? Bom. Eu vou começar com essa palavrinha aqui, ó. Foothills. Veja que eu traduzi como colina. Eu juro pra vocês que essa. Essa. O Maio está na flor da velhice. Ah, talvez. Não, que é isso. Flor da velhice é tipo. 72. 72 é a flor da velhice. 38 é. Como diz a minha mãe, é. É. é tri, os, a fase assim dos 30 é muito bom porque você. Porque, vou falar uma coisa para vocês. Vou falar uma coisa pra vocês, vocês que são jovens, tá? Todo jovem é meio burro, né? Aí vocês falam, ah meu Deus, Mário, como assim? Tá me ofendendo. Não, é verdade. Eu também era. Né? Quando você tem entre. Tipo assim. Bom, quando você tem entre 10 e 20 anos. Essa faixa etária. Entre 10 e 20. Você é muito burro. Você acha que não. Mas você é. Quando você tiver meia idade, você vai lembrar. Pode anotar, anota aí. Quando você, quando você que tem 17. Quando você tiver 37. Você vai lembrar. Caraca, velho. O Mairo falou e é a verdade. Eu era muito burro quando eu tinha 17. Pois é, eu era também. Eu era muito burro. Do, tipo assim, dos 15 aos 20, tu acha que tu é foda. Nossa, eu tenho 18 anos, sou foda. Eu não tenho mais 13, mas tu é burro pra caramba. Aí, tu vai pros 20, tu acha que tu ficou adulto. Mas a moral é que é o seguinte, ó, dos 20 aos 30, tu continua sendo burro. Tu só é um pouco menos burro do que era antes. Por que, que eu sei? Porque eu também era. Eu achava que com 23 eu era. Porra, 23, 23. Tá fazendo intercâmbio, no, intercâmbio no Japão, eu fiz intercâmbio no Japão, eu nunca fui os Estados Unidos, nenhum país que fala inglês, só pra mostrar que dá pra aprender inglês sem ir pra país que fala inglês. Mas, dos 20 aos 30, você é muito burro, né? assim, tipo, do, do, dos 10 aos 20, você é realmente burro, dos 20 aos 30, você é menos burro, mas continua burro, quando você passa dos 30, aí, tipo assim, você já não é tão burro, já tem uma certa experiência, e é legal, porque você é, ao mesmo tempo, jovem e experiente, é isso que a minha mãe falou. 30 anos é bom, você é jovem e experiente. Por que jovem? Porque você não tem 70. Experiente, por quê? Porque você não tem 18, nem 22. Você sabia que o cérebro humano, até os 25 anos, ele, ele não está completamente formado? Sabia? Quer dizer que se você tem 24, o seu cérebro ainda não se formou 100%. Está em, em formação ainda, ou seja, não tem como ser, ser o fodão ainda, tá ligado? Por mais que você ache. Então, anotem aí, Caroline Rodrigues. Seja muito bem-vinda à sala VIP de pobre. Então, assim. É, é, anota aí, né? Ó, a Tânia falou, só fiquei inteligente nos 61. E eu realmente acho que é isso. Eu acho que você só começa assim, a realmente deixar de ser burbu. Talvez nos 50 para cima, né? Talvez. Hã? Embora velho seja meio cabeça você sabe, né? velho é meio cabeça Então tem a lado também, que o velho, às vezes, ele é inteligente, experiente, mas às vezes tem um negócio ali que ele só faz daquele jeito e nem tá certo, e ele vai fazer daquele jeito até morrer, porque ele é cabeça dura. Tem esse, esse, esse outro lado, né? Fica inteligente, mas fica cabeça Então, nem sei porque comecei a falar isso, tá? Mas eu falei. Então, não fica bravo comigo se você achou ruim. É só a realidade da vida e você vai. Você vai ver como a coisa funciona desse jeito. Bom, agora vamos voltar pro texto que eu já falei a, da minha teoria da, da burrice que vai diminuindo aos poucos. Então hoje eu estou um pouco menos burro do que eu era quando eu tinha 20 e poucos. Né? Então, foothills. Eu demorei para entender essa palavra na minha vida. Eu vi essa palavra foothills, foothills, que eu traduzi como colinas, e eu nunca entendia essa palavra. Né? Aí um dia eu tive uma ideia genial. Eu fui no dicionário e escrevi a palavra. É? Então eu fui no dicionário um dia, um dicionário que eu recomendo sempre é esse aqui, o Oxford Learners dictionaries, né? Então, foothill, foothill. E aí eu procurei essa palavra no dicionário, foothill, foothill, né? E aí eu encontrei a definição de foothill, né? E aí a definição de foothill, foothill é a hill or low mountain. Hill só hill assim sozinho, ó. Hill é colina, né? Colina. Então, uma colina ou uma montanha baixa at the base of a higher mountain or range of mountains. está escrito aqui: uma colina ou uma montanha baixa que fica na base de uma montanha mais alta ou de uma cadeia de montanhas, né? Então você imagina o um monte de montanha, as montanhas alta e na, e no pé das montanhas, na parte de baixo, tem umas colinas, umas montanhazinhas pequenininhas, uns morrinhos. Colinas. Colina é tipo um morro, tá ligado? Não é um morrinho, é, uma, é um lugar grande. Colina é tipo uma montanha mais baixa, né? Isso é o foothill. Até porque a palavra foothill, né? Porque foot significa pé. Só, só isso aqui, ó. Foot. Pé. My foot é meu pé. Então é o pé da colina, né? O que é o pé da colina? É a colina, na realidade, né? Tá? Então tem as montanhas e embaixo da montanha tem umas. Umas colinas, umas montanhas. É tipo essa foto aqui. Não sei se vocês conseguem ver. Vocês conseguem ver essa foto aqui, ó? Ó, ó. Nessa foto aqui, ó. Ele mostra aqui, ó. Tá vendo as montanhas lá no fundo? Isso aqui são as mountains. Mountains. São as montanhas. Mas tá vendo que no pé da montanha tem umas elevação aqui? Umas tipo colinas. Isso aqui são colinas. É tipo uma montanha menorzinha. É tipo um morro grande. Isso aqui é o foothill. Aqui é a mountain. Aqui é o foothill. Beleza? Isso é foothill. Né? É o pé da montanha. Exatamente, a Rosana falou, o pé da montanha. Então, eu optei por traduzir o foothill como colina. Por quê? Porque no fundo é uma colina, né? Porque a gente não fala o pé da montanha, né? Ah, vou ali no pé da montanha. Ah, né? Até. Será que fala? Eu não sou muito especialista. Os filhos. <laughs> a Júlia falou. Os filhos da montanha. Exatamente. A montanha e os filhos da montanha, tá? Então, então ó, aprenda, aprenda o seguinte: Hill, só Hill. Colina, tá? Colina. Foothill. É, é. Ao pé da letra. Pé. Ao pé da letra. Pé da montanha. O que, que é o pé da montanha? Pé da montanha. Ou seja, é a colina. Colinas que ficam na base de montanhas, né? É isso. Então, ó. Hill. Colina. Foothill. É, a col é o pé da montanha. Ou seja, é a colina que fica na base da montanha. Beleza? o pé do morro, o pé da serra, Sopé. conhecemos como sopé. aí aí é aí é vocês que tão, que moram perto das montanhas devem saber. Eu nunca morei perto de montanha, né? Mas é, é quem mora deve deve saber, beleza? E aí veja que o foothills, as colinas que a gente está falando na aula de hoje tem esse adjetivo warm foothills, ó, warm foothills, que eu traduzi como acolhedoras colinas <coughs> ou colinas acolhedoras. Pode fazer como você quiser. Então o que, que acontece? A palavra warm Warm, tá vendo essa palavra aqui, ó? Warm, ela quer dizer é, tipo morno, quentinho, porque assim, ó, hot é quente. Hot, quente, né? Agora, quando não tá muito quente, só tá morno, né? Warm, warm é tipo morno, quentinho, não é muito quente, não é muito quente, tá? No grau de, de quentura, quentidade, no grau de quão do quão quen, quen, do quão quente é. Quão quente? Fala em voz alta aí. Quão quente? É difícil falar. No grau de quão que, quente? Quão quente é? Hot é quente mesmo, tá? Warm, morno, quentinho. Agora, se você fala que é warm foothills, que são as colinas quentinhas, esse quente tem sentido de acolhedor, né? Sentido de acolhedor, né? Daria pra pensar, ah, quer dizer que a colina, tu chega ali e é, um, e é quentinho o clima? Até dá para entender dessa maneira, mas aqui nesse caso, com meu, a minha intuição do inglês, me disse que esse warm foothills é um quentinho, um morno no sentido de acolhedor, né? Amenas, aconchegantes, acolhedoras, ok? Então, warm foothills, tá? Então aprenda, ó, warm quer dizer morno, quentinho, é um pouco menos que hot, que é quente, mas se você falar que a colina é warm, é mais no sentido, se eu falar que o sofá, né? A warm sofa, um sofá quentinho, ou seja, um sofá acolhedor. Vem cá, sofá, vem cá sentar comigo no sofá, esse sofá é warm, né? O sofá é quentinho, é acolhedor, é aconchegante, nesse sentido, ok? Então, warm foothills. E agora, veja, né? quão quente é o quente, com quente é o quente. Agora veja aqui, né? A frase inteira aqui, ó. They invited you to climb... Elas convidavam você a subir into there. Esse into there é em. In, o into é o em. Esse there, aqui, ó, tá vendo aqui? There é delas, tá? Eu traduzi como suas, mas eu vou colocar delas aqui para vocês entender a lógica do inglês, tá? Delas. Então aqui tá uma tradução bem em pé da letra, né? Ó, elas convidavam você a subir. Em delas acolhedoras colinas. Veja bem, pé da letra. O que quer dizer pé da letra? Palavra por palavra, né? Para você entender a lógica é do inglês. Elas convidavam você a subir em delas acolhedoras colinas. Ou seja, como que a gente traduz isso aqui? Se a gente quiser fazer uma tradução mais mais bonita, mais fluida, a gente vai dizer, elas elas te convidavam a subir, a escalar ah, em suas colinas acolhedoras. Pode traduzir como você quiser. Aqui eu vou manter essa tradução ao pé da letra para você entender a lógica, né? Então, em delas poderia ser em suas colinas acolhedoras. Em suas colinas aconchegantes e muito receptivas. Sei lá, traduz como, como você quiser, tá? É que, é que o suas aqui, se eu botar suas, é o suas com sentido de delas, ok? O suas com o sentido de delas, só para você. Suas <laughs> com o sentido de delas, ok? Entendido? Tranquilo? Tranquilo? Continuando. Aí vai dizer o seguinte, ó. Olha que legal. The the Santa Lucias. Santa Lucias é o nome de outra montanha, tá? Chama isso mesmo? Santa Lucias é o nome da montanha, né? E é um nome no plural. Santa Lucias. Então as Santa Lucias, né? Deve ser mais de uma montanha, né? A Santa Lucias. Isso aqui é uma montanha, tá? A Santa Lucias. Observe aqui, ó. Stood up darkly. Duas partes aqui para vocês, né? Stood up. Olha só, de novo a Vandora e Fritz falou, de novo o stood aparecendo. Lembra que a gente aprendeu stood numa das aulas, né? Aprendemos... Inclusive, pessoal, quem é novato, tá. Todas as aulas estão gravadas e disponíveis no canal, se você quiser ver as anteriores. Você lembra que a gente aprendeu stood, que era o passado de stand, né? E stand, é, a palavra stand significa ficar de pé, né? Ficar na vertical etc. E a gente viu que também pode ser de estar em algum lugar, né? Qualquer qual exemplo que era as flores, né? Stood in the garden, alguma coisa assim, né? Que as flores estavam, né? Ficar de pé, ficar na vertical, mas pode ter o sentido de estar também em algum lugar, né? O passado de stand, o passado de stand é stood. Stood, OK? Stood. E aqui, né, a gente tá vendo na realidade uma leve variação de stand, que tá no passado, stood, que é stand up, tá? Então é uma leve variação, não é só stand, é stand up Stand up é literalmente ficar de pé, né? Literalmente ficar de pé Se eu olho pra você e falo, please, stand up Eu olho para você e falo, please, stand up Eu tô falando, por favor, fique de pé, stand up Não, não aqui, aqui não é stand together, de ficar junto, tá? Aqui é stand up, stand up, ficar de pé Não tem o stand up comedy Lembra? Aqueles, os, os comediantes que vão lá e ficam fazendo piada, né? Como é que chama? Stand-up comedy, né? Não é, não é por causa disso? Deve ser, né? Então, stand-up significa ficar de pé. Ficar de pé. O passado de stand-up é stood-up. Isso é o passado. Está no passado, ok? A Vilma falou. Após um ano e meio seguindo, arrisca seu método com 7.500 frases no Anki, 1.200 horas de mar. Ainda assim, sempre aprendo algo, algo novo nas aulas. Né? É, pois é. Não, tem. Ô, oh, Vilma, inglês é infinito mesmo. Você sempre vai aprender mais. Tá? não tem enfim eu aprendo mais eu quando eu pego os textos para dar aula para vocês normalmente nos textos que eu pego tem coisa que eu também tenho que estudar antes da aula porque tem, sempre tem coisa que eu não sei study beautiful stood beautiful flowers like stars like stars né era o texto então <coughs> stand up é ficar de pé stood up seria o passado seria o ficou de pé ficou de pé claro que aqui no texto a gente poderia colocar aqui, ó. Ficavam de pé, né? Porque a gente tá falando de montanhas. Então, se você olhar aqui, ó. Deixa eu diminuir a fonte. Se você olhar aqui. The Santa Lucias, que são as montanhas, Santa Lucias, tá? The Santa Lucias. Ficavam de pé. Stood up, né? Stood up. Ficavam de pé. Claro que eu optei por. Em vez de traduzir como ficar de pé. Porque a montanha ficar de pé é um jeito esquisito de falar. A montanha ficava de pé. Aqui, o sentido é mais tipo assim, ó. As montanhas erguiam-se, né? Porque o stand up de ficar de pé lembra que a palavra stand tem esse sentido de ficar na vertical. Igual a gente viu no texto que as flores ficavam no jardim porque elas ficavam de pé no jardim. Aqui é a mesma coisa. As montanhas. Eu poderia ter escrito the mountains se eu tivesse escrito aqui faria mais fácil, né? É, the mountains, as montanhas. Poderia ser isso aqui, tá? As montanhas. As montanhas, poderia ser assim também, não teria problema nenhum. Só que aqui a montanha tem nome, né? Da Santa Lucias. Stood up, erguiam-se darkly. A palavra darkly quer dizer sombriamente, né? Ela vem da palavra... É mais poético, exatamente. Mais poético. A Eliette falou. Mais poético. Stood up, erguiam-se, né? A palavra darkly, né? Ela vem da palavra dark. Dark quer dizer sombrio, né? Sombrio. Darkly quer dizer é sombriamente, sombriamente ou de forma sombria. Aqui, se você assiste as aulas com regularidade, você aos poucos, né? Se você se expõe ao inglês, como eu sempre gosto de falar para vocês, né? Você não, não basta somente estudar inglês, você tem que se expor ao inglês, você tem que ler inglês, ouvir inglês, fazer coisas em inglês, estar em contato com o inglês. Isso é mais importante ainda do, do que o do que estudo, tá? Você vai começar a notar certos padrões, né? Então você vê dark, darkly. Sombrio, sombriamente, né? É, alguns outros paradões aí, sei lá. A... Vamos pegar outra palavra com... Eu, eu tenho love, lovely, mas é um pouco diferente, né? A... A... Alguém lembra de alguma palavra assim, alguma derivação igual a essa? Dark, eu, às vezes eu tenho difícil de buscar uma palavra na mente assim aleatoriamente, eu preciso de um contexto, né? é Quando tem esse l no final... Gen... É, exatamente, quando tem o li no final, geralmente em português é aquele mente no final, né? Friend, friend não mas eu não quero friend friendly é amigo amigável eu quero um, um é patiently patiently é bom ó patiently é assim que se escreve patiently é bom né porque tem patient que seria né paciente né be patient seja paciente paciente de de, de ter calma digamos assim entendeu tá patient e patiently seria de fora pacientemente de forma paciente né mesma coisa ah perfectly bem bom perfect perfect é perfeito perfeito e aí perfectly perfectly seria perfeitamente então é um padrão aí que você vai ver é um padrão que você vai ver no, in no inglês dark sombrio darkly sombriamente patient paciente, né, de forma, de forma paciente, patiently, pacientemente, perfect, perfeito, perfectly, perfeitamente, e assim por diante. Tem uma leve variação de tradução quando a gente fala de casos como, por exemplo, né, que nem eu falei assim, love, amor, lovely, aí já é mais tipo a, amável, né? Ou por exemplo, friend, amigo, friendly amigável. Então tem essa variação que não é de uh, lovely, uh, amavelmente, né? Lovely já é amável, adorável, né? É friend amigo, friendly amigável, né? Easy fácil, easily facilmente. E assim por diante, ok? Então você vai notando, não precisa notar isso aqui, não, tá? Isso aqui é só pra você saber que isso existe, e conforme você se expõe ao inglês, você vai começar a perceber esses fenômenos, tá? E através da percepção, conforme, conforme você vai notando, Steve Kaufman, grande poliglota lá do Canadá, fala isso, né? Que the ability to note, ele fala, a habilidade de, de notar, de perceber as coisas, é muito importante no inglês, ok? Então é um advérbio? Sim, é um advérbio, Luciene. Darkly é um advérbio. Claro que isso é um pouco complicado, né? O pessoal sabe, às vezes, o que é um advérbio, né? É a forma. Ele... Tu pega um verbo, a montanha erguia-se, né? O advérbio, Darkly, ele, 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 ele categoriza como que a montanha se erguia. Ela se erguia sombriamente, de forma sombria, né? Modifica o verbo. Erguia-se, erguia-se de forma sombria, sombriamente, tá? É. É igual family, familiarmente. Essa é uma boa piada, né? <laughs> tá? Só a, eu vou até voltar aqui porque eu achei muito legal isso, né? Tá? É, é só só cuidado que a palavra family não é familiarmente, né? Family daí já é família, beleza? <laughs> family é família. Family não é familiarmente. Foi uma piada. Quem que foi que fez? Foi o Silas, foi o Silas. Ótimo. Family, familiarmente. Family não é familiarmente, tá? É família. Então, the Santa Lucias stood up elas erguiam-se darkly, sombriamente, então que a gente tá falando de outra montanha, né? Against the sky to the west. De trás para frente aqui. Essa parte aqui, to the west. Se você tá prestando atenção na aula, né? Se você tá prestando atenção na aula, a... se você tá prestando atenção na aula, você já a gente aprendeu tudo the east que era a leste, agora você aprendeu a oeste, o outro lado, tudo a oeste, tudo a oeste, a oeste. Lembrando o quê? Lembrando o quê? Lembrando o quê? East é leste, Leste, né? West é oeste. Qual que é a diferença de pronúncia? O leste você fala, o leste você fala east. Deixa eu botar aqui, ó, botar aqui, ó. East e, não, o volume tá bom, o volume tá bom. East, east, tá? Esse aqui é o leste. East. Agora, o oeste, você vai falar west, ok? West. Ou quiser colocar um u aqui, né? É que não é o este é ué, ué, ué. Esse ué é tipo um w, né? West, west. Então, east, west. E aqui, claro, você aprendeu as estruturas, né? To the east é a leste. O que, que é a leste? É para o leste, né? Para o leste. E a to the west é a a oeste, beleza? To the west, to the west. Tem um filme com a Sandra Bullock que ela fica assim: to the east, to the west, to the east, to the west. É mesmo? Pois é, olha que louco, né? Aí você aprende a parada e aí você vê o um filme, caraca, olha o que ela tá falando. E aí você vê que funciona, né? É, quando você aprende estruturas. Agora, então, a oeste. Agora veja esse against the sky. Isso aqui é uma coisa que eu queria... Eu sempre... Isso aqui é uma coisa que eu adoro, essa, essa construção. Eu adoro essa construção, porque demora para os alunos entenderem, assim. Quer dizer, a maioria das pessoas não entendem. Mas, mas, eu vou explicar para vocês aqui. Against the west... Against the sky. Literalmente, literalmente, against the sky. Against é contra, contra né? Against me, contra mim. Against me, contra mim. Against quer dizer contra. The sky é o céu, beleza? Até aqui tudo bem. Então a, dá para traduzir o pé da letra, então, Against the sky, né? É tem a banda, né? Rage against the machine, né? É a fúria, a raiva contra a máquina. Rage against né? O rei Rage Against the Machine, né? O Rage Against the Machine. Tá aqui, vamos, vamos escrever, né? É a banda, para quem conhece, a banda Rage, né? Against the Machine, né? É Rage é fúria ou raiva, né? Então é a fúria contra a máquina. Aqui a tradução funciona bem. Fúria contra a máquina, né? A raiva contra as máquinas. Rage Against the Machine, OK? Against the Law. Against minha filha, deu uma... vocês ouviram a risada da minha filha? Deu uma... deu uma risada muito alta. Against the law. Contra a lei. Against the law. Contra a lei. Beleza? Aqui, aqui, até aqui tudo bem. Então, esse esse uso de against é bem fácil de entender. Contra a lei, contra as máquinas, contra mim, contra não sei o quê, né? Agora, agora, against the sky, contra o céu. Se você observar, observe bem. Agora nesse momento você vai ter que usar. Lembra dos seus dois neurônios que você tem no cérebro? Você que tem 21 anos, o seu cérebro ainda não está desenvolvido completamente. A gente falou disso na live. Mas você tem dois neurônios. Então é hora, é hora, é hora de usar os dois neurônios, né? né? Pior. A oeste, o oeste, a leste, ao norte, ao sul, a oeste. Muito obrigado, muito obrigado. É porque a gente foi na vibe, né, Danilo? A gente falou a leste. Ah, realmente, esse aqui não tem. A oeste, né? Pa não, parei parei A oeste, pera aí, um Ao norte, ao sul, para o oeste. A oé, ao oeste a oeste. Eu acho que não. É o oeste. É, não tem. A oeste, é isso mesmo. tá. Então, o Mairo é jovem fóbico. Talvez eu seja um pouco jovem Não, não sou. Eu só tô dizendo a verdade. Isso não é jovem fobia. Entendeu? Eu era burro com menos de 20, dos 20 aos 30 eu era menos burro, dos 30 aos 40 eu sou menos, menos burro, mas eu continuo burro, tá? Não, eu acho que o leste, a leste, caraca, depois eu vou pesquisar, agora estão falando, começou que o a leste também não tem, porque o leste é a palavra masculina. A leste, para o leste, mas não é para a, talvez nenhum tenha, bah! talvez esteja tudo errado nossas crase, talvez nenhum tenha, agora eu comecei, agora fez sentido ao oeste ao leste ah! pera aí eu falei eu não falei para vocês eu não falei que eu, que eu que eu era só menos menos burro tá, a, acabou de ser provado ao vivo né eu era muito burro depois menos burro e agora menos menos burro mas eu sou burro ainda então bota o hashtag no chat por favor somos todos burros porque realmente aparentemente não tem crase depois eu vou fazer a pesquisa né para a direção leste para o, óbvio é o leste ao norte, ao sul, ao leste, ao oeste. Ah, será que é isso mesmo? Ah, bah, ah. Um momento. Mairo, você joga League of Legends? Ba eu jogava League of Legends há 10 anos atrás. E eu era Diamante 1. Quer dizer, na realidade eu era Platina. Uma vez eu fui Diamante 1. Quer dizer que não era tão ruim assim. Quer dizer que não era tão ruim assim. Né? Mas bem. Mas, bem, somos todos burros. Mas tá tudo bem. A gente é burro, mas a gente continua aprendendo aqui, firme e forte. Então, agora, ó, vamos voltar aqui. Hora de usar os, os neurônios. Observe a frase. The Santa Lucias stood up darkly. As Santa Lucias, as montanhas, erguiam-se sombriamente. Stood up darkly, ok? Erguiam-se sombriamente. Contra o céu a oeste. O que, que você entende com essa frase aqui? Quando você ouve essa frase, pô, as montanhas elas erguiam-se sombriamente, tudo bem, erguiam-se, estavam lá, sombriamente, então era meio sombrio lá, contra o céu a oeste. O que, que é contra o céu a oeste? Né? Que que... Traduz isso aqui de uma maneira mais legal para mim. Coloca no chat aqui, né? Coloca no chat aqui para mim. Como que você faria uma tradução mais legal, né? Né? contra como é que a montanha ela se ergue contra o oeste Hã? Con contra o céu como é que a montanha tinha contraste Hã? Tinha alguém que colocou uma tradução boa aqui na frente do céu exatamente na frente do céu mas tem da... e ela contrastava com o céu também dá para traduzir assim Hã? sabe rumo ao céu sabe como que eu gosto de traduzir esse against the sky eu gosto de traduzir tipo assim é, em relação ao céu, né? Ou dá para traduzir também em relação ao céu, né? Dá para traduzir também como em. Vamos fazer três traduções aqui. Em oposição ao céu, dá para traduzir assim também. Dá para traduzir também como é, elas erguiam-se sombriamente é, no céu. Daria para traduzir no céu também, né? Por quê? Porque a moral é que a, a montanha estava tava lá e ela estava, tipo assim, em, e o céu estava atrás, ela estava em relação ao céu, né? Contra o céu. Em, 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 opos, né? em, opo, em oposição ao céu. Ou simplesmente no céu. Ou até mesmo contra o céu. tá? Ou até mesmo contra o céu, se a gente quisesse manter assim, tá? Então aqui, esse caso. Tá? Esse caso aqui. Deixa eu pegar um outro exemplo aqui, né? Deixa eu pegar um outro exemplo aqui. Ah. Deixa eu pegar um outro exemplo aqui. Hum. Deixa eu ver se eu pego um exemplo. Tem um exemplo bem bom pra explicar isso pra você. Só que eu tô tentando achar aqui. Against the wall. Hum. Hum. Pera aí, gente. Deixa eu achar um exemplo bom aqui. Exemplo bom. Ó. esse aqui é bom ó. peguei um exemplo bem bom aqui ó exemplo bem bom aqui para vocês entenderem isso aqui ó vou até, vou até colocar aqui embaixo observe essa frase aqui when our back is against the wall eu vou traduzir ao pé da letra quando quando nossas costas estão contra a parede. Observe bem essa frase. When our back is. Significa quando nossas costas estão. Deixa eu colocar aqui. Quando nossas costas estão. When our back is. Against the wall. Contra a parede. Observe essa estrutura aqui. Observe muito bem essa estrutura aqui. Se as tuas costas. Está contra a parede significa o quê? Olha só, against the wall. Né? Não é que você está lutando contra a parede. É que as suas costas estão em oposição à parede, em relação à parede. Ou seja, você está encostado na parede, né? Descosta, que nem o meu amigo gosta de falar. <laughs> Tem um amigo que fala. Descostas, né? né? Então, tá encostado na parede. Então, against the wall é encostado na parede. Né? Se as suas costas estão against the wall, elas estão em oposição à parede, elas estão voltadas para a parede, elas estão in, in, viradas né? viradas para a parede. Virado para a parede é uma bo bo boa tradução. Né? Não, aqui não é is, porque é costas em inglês é back. Costa em inglês é singular. Então, when our back, nossa. seria nossa costa é, está, tá? Mas a gente não fala, a gente fala nossas costas estão. Então aqui, our back is. Porque back é, uma, é, é singular, então é isso, tá? É singular. Não, a gente fala our backs, não tem backs, é our back, our back is. Então against the wall é virado pra parede, né? Essa é outra ideia. Não, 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 não. É, é a mesma ideia, tá? Against the wall, contra a parede, né? Contra a parede, against the wall. Quando a gente tá em... Encu... Aqui, o sentido dessa frase aqui seria tipo assim, poderia ter o um sentido quando a gente tá encurralado também, tá? Poderia ter, não é paralelo, é encostado, encostado. Então, da mesma maneira que se as suas costas estão against the wall... Elas estão encostadas ali na parede... Ó, volta aqui, ó. Né? É, não é no sentido de contra. Da mesma maneira, se a montanha... Ó, se a montanha... A montanha Santa Lucia... Ela tava lá against the sky... É como se a Como se tivesse... Ó, a, imagina a parede. A parede tá aqui e as suas costas estão against the wall. Elas estão ali encostadas na parede. Agora, imagina a mesma lógica. Parede e suas costas... Mas imagina essa lógica com assim, ó, tá aqui o céu, tá aqui a montanha, a montanha tá ali, ó, em relação ao céu, como se a montanha tivesse encostada no céu, igual suas costas encostam na parede. É a mesma lógica, tá ligado? Against the wall. Por que que eu expliquei tudo isso, tá? Eu expliquei tudo isso porque essa construção aqui, ó, against the sky, against the wall, você vai ver ela em outros casos e aí tem gente que não entende. Ah, mas a não é contra. Você pensa que tá lutando contra a parede. Que tá lutando. Não é, não é contra de, de desafiar. É contra de em relação a. Virado para. Em oposição a. Beleza? Nesse sentido. Ok? Bom, explicação dada. Se você não entendeu muito bem. Ah, mesmo assim não ficou claro para mim. Então, você simplesmente. A explicação é só para dar uma clarificada. Mas se, se não ficou claro, o que, que você faz? Você simplesmente manda no chat um hashtag aceita. Você só aceita que é assim, que a montanha estava lá em relação ao céu é the, the Santa Lucias, the mountains stood up darkly, erguiam-se sombriamente against the sky to the west, em relação ao céu a oeste. Você aprende isso aqui, anota isso aqui, aceita que é assim porque é e toca o barco para frente, beleza? Só aceita, claro, né? E aí com o tempo você vai ver outras estruturas tipo essa aqui, né? Ah, e aí vai para terminar, para terminar vai dizer assim das montanhas. Vai dizer assim das montanhas. And they were unfriendly and dangerous. Aqui a gente tem o they were, que a gente já aprendeu. Elas eram, né? A gente tem aqui o they were. Elas eram. They were. Elas eram unfriendly and dangerous. Bom, dangerous é perigoso ou perigosa, né? Aqui é perigosa porque a gente tá falando da montanha. Dangerous. Dangerous. Dangerous perigosas. Unfriendly é uma palavra legal? Por quê? Porque a gente pode fazer uma derivação de palavras aí, né? Então veja bem, veja bem. Nós temos a palavra friend que é amigo ou amiga, tanto faz, tá? Friend. Daí a gente pode ter o um friendly que seria o amigável, né? O amigável, friendly, amigável, legal, tá legal, amigável. E aí a gente pode ter o contrário de friendly, que seria o unfriendly. One friendly é o não amigável, né? O não amigável. Bom, se a montanha ela é friendly, ela é uma montanha amigável. Pode subir ela de boa, não vai morrer, né? Se a montanha é unfriendly, daí ela não é amigável. Não é muito legal subir. Talvez você morra, sabe? Que as pessoas vão subir o Everest. Já viu? Os malucos vão subir o Everest. Aí tu vai subindo o Everest, tu olha pra lá, tem a pessoa que morreu congelada. Pois é, o Everest é verdade. Quando você sobe o Everest, eu nunca subi, mas eu já vi o documentário. Você sobe, e com, quanto mais você sobe, mais unfriendly é, mais não amigável é. E aí você começa a encontrar uns mortos, que é o cara que subiu e se ferrou, se fudeu, morreu. E aí você né, tem opção mental. Se você vê o morto subindo a montanha, se você tá subindo a montanha e vê a pessoa que morreu, você pensa, eu posso voltar. Ou eu posso continuar subindo e talvez morrer também. Aí a decisão é sua. Mas o, o fato é que a montanha é unfriendly, ela é não amigável. Não amigável a gente pode traduzir também, né? Como hostil. Né? Pode ser hostil. Por isso que eu traduzi aqui como é, hostis. hostis né? Porque eu poderia botar não amigáveis, se eu quisesse. Não amigáveis. Tá? Mas a gente não fala, elas eram não amigáveis, né? A gente fala <laughs> Monochamp? Não, não, joguei com vários champions já. É, na minha carreira, há muito tempo atrás. Mas quando eu cheguei no Diamante 1, eu jogava de Evelyn e Master Yi Jungle, os dois, né? Ou Evelyn ou Master Yi Jungle. Naquela época, não sei se hoje são bons ainda, mas era o que eu jogava naquela época. Já joguei de vários, tá ligado? Mas né, foi o que eu subi mais. Então aqui a gente vai como Hostis, né? Hostis Unfriendly and, and Dangerous. Beleza? Beleza? Então, chegando aqui, terminamos o nosso texto. O tá? que, que eu vou fazer agora? Eu vou fazer uma releitura de todo o texto só para a gente lembrar. Eu vou pegar desde a aula de ontem, tá? Rapidinho, vai demorar dois minutos só para ficar fresh, né? Fresh é tipo para você lembrar da coisa, né? Pra você lembrar da coisa. Então, releitura, releitura de todo o texto aqui para vocês, ó. Vamos lá, acompanha comigo. Começando, quem não viu a aula de ontem depois vai lá ver, hein, moçada. The Salinas Valley Is long and narrow. Né? O Vale do Salinas é, é longo e estreito. Isso aqui todo mundo, tudo a gente estudou ontem. And e, it lies between ele fica entre. Lembra? A gente aprendeu ontem? Ele fica entre. Two mountain ranges. Duas cadeias de montanhas, ou seja, duas cordilheiras Em Northern California, no norte da Califórnia, ou na região norte, ou na re região norte da, da Califórnia. The Salinas River, o rio Salinas, twists and turns, ele torce e dobra, ou seja, ele ele serpenteia, ele faz assim, né, twists and turns, through the center, através do centro, do centro das montanhas, until it falls, até ele cair, né, até cair, at last, finalmente, into Monterey Bay, na Baía de Monterey, tudo isso aqui a gente estudou na aula de ontem, e aí começando na aula de hoje... I remember the Gabilan Mountains. Eu lembro das montanhas Gabilan. To the east of the valley. A leste do vale. They were light and sunny and lovely. Elas eram iluminadas, ensolaradas e adoráveis. And they invited you to climb. E elas convidavam você a subir into their, em in delas, né? Into their, warm foothills. Nas suas colinas acolhedoras, né? Lembra? Foothills, os pés da montanha? Pois é. The Santa Lucias stood up darkly. As montanhas, Santa Lucias, erguiam-se sombriamente. Stood up, erguiam-se darkly, sombriamente. Against the sky to the west. Contra o céu, em relação ao céu, né? A oeste. And they were unfriendly and dang dangerous. And they were unfriendly and dangerous. E elas eram hostis e perigosas. Com isso, então. Terminamos o nosso texto. Agora. Agora. Escuta, é, por que que eu jogava? Não, eles eram bom, não era, não era roubado, não. Só era bom. Continua sendo bom, eu acho, talvez. Né? Ah, mas não era roubado. Tá? É, nunca joga com os hero roubado tá Aí é, Dever de casa, né? Na realidade, treinamento. Missão da semana. Anota aí, principalmente quem é novato, que nunca veio nas aulas, tá? Missão da semana. Missão da semana. O que, que você vai fazer? Um. Depois. Primeira, a primeira coisa que você tem que fazer é assistir as. Né? Assistir As duas aulas, ok? Assistir as duas aulas. A aula de hoje e a aula de ontem, que são as aulas desse texto. Tá? Se você já fez isso, faça. Se você não fez. É, se você já fez isso, não precisa fazer. Se você fez. Pera, se você já fez, não precisa fazer. Se você não fez, faça. tá? Dois. Baixar o PDF e o áudio, tá? Então aqui na descrição dessa aula, aqui na descrição aqui embaixo, tem para você baixar o arquivo em PDF com todo o texto e o arquivo de áudio, tá? Tá na descrição aqui, só baixar aqui na, na, na descrição tem lá o download dos materiais. Você baixa o áudio e o PDF. E aí o que, que você vai fazer? Três. Aqui tá, aqui tá a sua missão, tá? O seu treinamento ao longo da semana. Ao longo dessa semana, vamos colocar assim. Na realidade, vamos colocar assim. Ao longo dos próximos sete dias, você vai fazer duas coisas, né? Um, dois. Vamos lá. Primeira coisa que você vai fazer: todos os dias, ler o linha, ler o linha, a linha, uma vez. Então, uma vez por dia. Quando você estiver à toa no sofá, tá à toa ali no sofá, uma vez por dia, eu quero que você pegue. Isso é essencial, tá? Isso aqui é a parte mais importante do método. Não é a aula. A aula é o começo. Se você não fizer a missão, se você não fizer o treinamento na sua casa, você nunca vai aprender inglês. Se você só vê a aula. O que, que você faz para aprender inglês? Eu vejo a aula do Mairo todo dia. Que mais? Mais nada, eu só vejo a aula. Sinto informar-lhe. Sinto-lhe. Sinto-lhe sinto informar, mas vai demorar muito para você aprender. Talvez você nem aprenda. Né? Porque só a aula não é suficiente. Ok? Além da aula. Tem que se expor ao inglês, tem que passar tempo em inglês, tem que fazer o seu treinamento em casa. É mais importante que a aula. Então, uma vez por dia, você vai pegar o PDF, que você vai baixar aqui, você vai sentar no sofá da sua casa e você vai ler linha por linha. Você vai ler: The Salinas Valley is long and narrow. Ah, olha só, lembrei. Né? Porque você vai esquecer. Você vai esquecer várias coisas. Então. Você vai ler uma vez por dia para não esquecer, tá? Ah, é longo e estreito. Ah, beleza. Ah, olha só, isso aqui eu tinha esquecido. Que o it lies between, é ele fica entre. Ah, lembrei. Uma vez por dia você vai reler comparando inglês e português. Isso aqui, moçada, demora cinco minutos, tá? Então é cinco minutos. Ah, eu não tenho tempo, Mairo, para estudar inglês, eu sou ocupado. Você vai no banheiro? Faz cocô? Pois é. Então, quando você for no banheiro e fizer cocô, você pega isso aqui e lê uma vez, no celular mesmo. Se você baixar o PDF, dá para abrir no celular ou imprime, tá? Então, não existe essa desculpa de não ter o tempo, porque eu não estou pedindo duas horas do seu dia. Eu estou pedindo cinco minutos. Então, cinco minutos do seu dia, você vai ler uma vez aqui, beleza? E aí, além disso, todo dia, durante sete dias, você vai todos os dias escutar o áudio, o áudio que está aqui. Lembrando, o áudio. Ele tem tipo uns 30 segundos só o áudio disso aqui, é bem curtinho. Todos os dias você vai escutar o áudio 20 vezes, 20 vezes. Aí você pensa, caraca, 20 vezes por dia, Mário? é muito. Não, não é muito. Porque o áudio tem 30 segundos. Então, se você escutar em 10 minutos já deu 20 vezes. Então, quando você for lavar a louça, você não precisa parar, sentar e ficar escutando. Não, foi lavar uma loucinha, bota o áudio para tocar. Foi passear com o cachorro? Bota o áudio pra tocar. Foi na padaria? Ah, de... acordei, vou ali na padaria comprar um pouco de manteiga, tá ligado? Pô, aproveita o trajeto até a padaria, se, se a padaria é longe, sei lá, você vai de carro, aí, ó, né, bota no, no carro, né? Vou levar meu filho pra escola, bota no carro. Vou, vou a pé na padaria, bota o fone de ouvido, tá? Então, é, procura momentos do seu dia onde você tá fazendo outras coisas, que ao mesmo tempo que você faz as outras coisas, você pode... É escutar o áudio. E é 10 minutinhos. Isso aqui leva 10 minutos. Então, eu tô pedindo aí do seu tempo 15 minutos do seu dia. para você escutar o áudio 20 vezes e reler o texto é, uma vez. Isso aqui, tá? Isso aqui vai levar 15 minutos. Você vai fazer todo dia, durante 7 dias, e você vai fazer isso aqui até sonhar. Isso aqui é uma piada, mas é uma piada boa, tá? Até sonhar com o texto, tá? Escuta, escuta. Quando você escutar o áudio, você não vai entender tudo. Né? Você vai ter parte que você não vai entender, não tem problema, continua fazendo o seu treinamento. Quem faz o treinamento todo dia, você vai perceber que aos pouquinhos você vai entendendo um pouco mais. E dependendo, às vezes acontece, é piada, é piada isso aqui, mas tem gente que sonha. Você lembra, você lembra da voz do narrador aqui falando, você lembra das estruturas. Tem estrutura que você vai sair falando em voz alta, por exemplo, talvez você escute, você está lá no quarto dia, você já escutou 80 vezes, já leu todo dia capaz de é, é, é bem capaz de você andar pela sua casa e falar e lembrar na sua cabeça I remember I remember the Gablin Mountains to the east of the valley e aí você vai se emocionar porque você já vai ter escutado tanto que você vai memorizar o negócio tá e tem gente que fala não memorizar não é aprender no inglês para algumas coisas sim mas no inglês Pode memorizar, não tem problema nenhum, porque se você memorizar tudo a East of the Valley, se você ler e escutar tantas, ao longo da semana essa frase tantas vezes que você consegue falar ela em voz alta, você já escutou tanto tudo a East of the Valley que você consegue falar. Se alguém perguntar como é que fala a leste do vale, você fala, é tudo a East of the Valley. Você não precisa falar bonito, tudo a East of the Valley. Você pode falar tudo a East of the Valley, não tem problema. Só que qual, qual é a moral? Guess what? Adivinha. Você vai aprender a falar essas paradas então se você fizer o treinamento se você assistir às as aulas e fizer o treinamento olha só se você assistir às as aulas e fizer o treinamento que eu falo para você fazer você melhora o seu vocabulário você melhora a, o seu conhecimento das estruturas do inglês né que é de certa forma uma gramática implícita então você aprende vocabulário você aprende estruturas você aprende a pronúncia de, de várias palavras você desenvolve o seu ouvido porque você está fazendo treinamento você desenvolve a sua leitura porque você está lendo todo dia pensa quando você faz o treinamento você, quando você faz esse treinamento, isso aqui é outra coisa filosófica, tá? Eu sei que eu tô me alongando aqui na live de hoje. Tem um monte de gente até indo embora já, mas, ó, pensa bem, pensa bem comigo. Quando você. Isso aqui agora eu tive esse, esse insight. Quando você faz o treinamento, então veja bem. Quando você faz o treinamento, né? Quando você faz o treinamento, você literalmente, literalmente está lendo e escutando inglês todos os dias. Se você fizer o treinamento todos os dias, né? Então vamos colocar, quando você faz o treinamento todos os dias, você literalmente, já parou para pensar nisso? Para para pensar nisso. Quando você faz o treinamento, você tá lendo e escutando inglês todo dia. Lembra que eu falo para você que você tem que estudar, certo? Tem que estudar? Tem. Como é que você estuda? Na aula, do Mairo, ou no curso do Mairo. Ah, eu quero estudar, quero mais intensidade, mais recursos. Aí faz o curso de inglês Mairo Vergara, tá? Faz o curso de inglês Mairo Vergara. Pô, a Maísa só manda a ovelhinha do Dolly, né? Pode fazer piada, né, Maísa? Mas, mas já tá passando o ponto. Vou botar no timeout aqui. Timeout? Time se eu não sei se a tua intenção era boa ou ruim. Mas eu vou. Eu, vou, eu não vou botar no timeout, porque eu não sabia se era a intenção ou boa. Mas é só. Estudar. Tem que estudar na aula do Mairo. No curso do Mairo ou qualquer outro curso, né? Ah, eu faço o curso do Dolly. Então eu estudo no curso do Dolly, mas é meio bosta, né? Eu prefiro no, no curso. Quer estudar de uma maneira mais intensa, mais personalizada? Curso, pago. Quer estudar de graça? A aula do Mairo é grátis aqui todo dia, tá? Só que além de estudar, estudar é só uma parte, né? Você tem que fazer a sua imersão. Todo dia! Todo dia! Todo dia, todo dia. Você pode estudar três vezes por semana, duas, quatro, que nem aqui na, na, na aula é quatro. Mas a imersão, meu filho, isso aqui é o principal. Isso aqui tem que ser todo dia. Se, se não tiver imersão, você não vai aprender, né? Não adianta só estudar. Opa! Não adianta só estudar, tem que ter a imersão. A imersão é o que falta para a maioria de vocês. Vocês estudam inglês, vocês fazem curso, faz o curso do Mairo, faz isso, mas não faz imersão. Não faz imersão, não vai aprender. Então, como o é, aí, aí, que, que é imersão? É ler e escutar em inglês. Todo dia. Ai, como é que eu vou fazer isso, Mairo? Ué, começa por aqui, ó. Começa fazendo o treinamento. Se todo dia você faz o treinamento, todo dia você tá lendo, escutando, lendo, escutando, lendo, escutando. Ah, mas eu não entendo tudo. Sim, mas é assim. Quando você nasceu, você não sabia andar. Você nasceu andando? Saiu lá, caiu, saiu da, da coisa da sua mãe e saiu andando? Não, não. Você nasceu e se você... ploft. Né? Caia no chão. Aí você tentava andar, plof caia no chão, tentava andar, tipo, e aí você nem andou, você ia, se arrastou, depois você engatinhou, entendeu? Você, você era um bosta, né? Mas aí você aprendeu, você teve a foi, seguiu em frente, né? Teve a persistência, persistiu. E aí um dia você andou. No inglês é a mesma coisa, você lê, não entende. Você escuta, não entende, mas aí você dá uma estudada naquilo, lê de novo. Escuta de novo. Aí ontem eu não entendi bem, mas eu vou, eu vou ler mais uma vez hoje, eu vou escutar mais uma vez hoje, e hoje eu vou entender nem que seja uma palavra a mais que eu não entendi ontem. E aí todo dia você faz, todo dia você faz. E aí, você vem na aula do Mairo e aí pá, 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 pá. E daqui a pouco você não tá mais engatinhando, você tá andando. Mesma coisa, daqui a pouco você não tá lá mais camelando pra ler um textinho em inglês, né? O cara te dá, ó, preciso aqui pro seu trabalho que você leia esse livro aqui, do para melhorar no seu trabalho, mas é em inglês. E aí você vai lá, eu não consigo ler, tem que ser em português, não, e aí você treina treina, treina, e aí daqui a um ano você pega o livro, caraca, agora eu já consigo ler bem melhor, e daqui a dois anos, caraca, eu leio melhor, melhor e daqui a cinco anos você fala essa bosta, tá ligado e, e né, a coisa acontece é só persistir e, e melhorar um pouquinho todo dia beleza? Então pessoal ploft caiu no chão né? é muito obrigado a todos que compareceram na aula de hoje. Não esqueçam que. Não esqueçam que. Amanhã, nove e meia da manhã, tem mais aula. Eu acho que amanhã vamos fazer. Eu acho que amanhã eu vou fazer uma aula de phrasal verbs, top! Então não faltem na aula de amanhã, porque vai ser uma aula de phrasal verbs. Tem um phrasal verb que tem uns 49 sentidos diferentes. Eu vou fazer amanhã. A galera tá falando do curso, né? Quando tem o curso, tá? Já vou? Deixa eu pegar aqui. Eu ia falar ontem, eu esqueci. Vai ter uma turma nova do curso, pra quem quiser fazer o curso, tá? Que dia que é? A segunda, dia 21. Dia, anota no calendário. Dia 21 de fevereiro, nova turma do CMV. CMV é o curso de Inglês Mairo Vergara, beleza? Então quem quiser entrar no curso, o curso é tipo as lives, só que é mais elaborado. A galera pergunta: mas qual que é a diferença do curso pra live? tá? É tipo fazer academia. Com o instrutor da academia e com o personal trainer, tá ligado? Academia com o instrutor funciona. O instrutor te ajuda lá, papapá. É bom. É igual aqui a live. A live é tipo, eu sou o instrutor. Tu foi na academia e tem, a, a diferença é que é grátis. Na academia você tem que pagar pra entrar, mas aqui é de graça. E eu sou o instrutor, eu tô aqui te ajudando, papapá, beleza? No curso é tipo contratar o personal trainer, né? Tá tudo organizado, pra, você nem tem que pensar, só que aí tem que pagar. O instrutor você não paga. Quer dizer, você paga pra academia, mas imagina que a academia é grátis, tá? O instrutor é o nível 1. A, o, o, o personal trainer é o nível 2. Mais pega na mão, mais elaborado, mais passo a passo, mais material, mais tecnologia, mais isso. Então, quem quiser assim se comprometer um pouco mais, fazer uma coisa mais elaborada, mais top, tem o curso, que é pago, que é o meu sustento, beleza? Eu preciso viver de alguma coisa, né? Se eu só der aula de graça, não dá pra pagar a luz, né? E aí, é, tem uma nova dia 21, tá? E tem as aulas grátis todo dia. E é, é assim que funciona. Ah, então é isso aí, pessoal. Um grande abraço. Muito obrigado a todos que compareceram na aula de hoje. Tá aí os recados e a gente se vê amanhã, 9h30 da manhã, na... Vamos deixar os recados aqui, Dia... vamos deixar aqui, ó. Dia 21 de fevereiro, nova turma, né? Aula amanhã, 9h30, sobre phrasal verbs. Não faltem. Beleza? Então é isso aí, um grande abraço. Muito obrigado a todos que compareceram na aula de hoje e é nós Falou, moçada.